Boa noite, antes de mais a todos. Isto hoje realmente foi um voto de grande confiança, a vossa vinda aqui, e acho que nos testou todos a este movimento slow. Isto hoje andámos todos numa grande correria. Eu pessoalmente acho que isto ao longo desde que conheci a Raquel, em vários momentos do meu dia-a-dia, vou sempre pensar no livro, e razão pela qual ainda nem o tirei da minha secretária, porque há sempre assim uns momentos em que eu penso, não, calma, desacelera. E pronto, em nome realmente da oficina e do Grupo Play, agradeço a vossa presença aqui hoje no lançamento. À Raquel também o voto de confiança em editar connosco e trabalhar com a equipa da oficina, tem sido um prazer. Realmente estamos gratos do seu profissionalismo, de tudo o que nos tem ensinado ao longo deste processo todo. É uma capacidade enorme de parar, de ouvir, quase que saborear o que nós dizemos e depois, muitas vezes, até aceitar as coisas que são propostas nas diversas áreas, nas quais, muitas vezes, a Raquel não trabalha. Portanto, e isso realmente é gratificante quando temos um autor que trabalha assim connosco. E pronto, e mais uma vez, parabéns. Acho que, tal como hoje, isto foi assim, um stress. Nós, na editora, estamos a fechar N livros do mês de Natal. Eu já estou a pensar nos livros que vamos editar no próximo ano. E realmente é difícil, hoje em dia, gerir este lado pessoal com o profissional. Parece-me sempre uma tarefa difícil. E acredito que este livro, e daí dou-lhe mais uma vez os meus parabéns, acho que vai contribuir para um bem necessário. E parece-me que vai ser útil para muitas pessoas. Agradeço também à Patrícia e ao Brás por estarem aqui hoje connosco, por nos ajudarem a enriquecer esta apresentação. E vou passar então a palavra à Raquel. Obrigada. Então, boa tarde a todos, amigos e amigas. Quem me conhece sabe que eu não gosto de fazer estas coisas. E agora tenho aqui uma resenha de muitos agradecimentos e uma pequena história de como surgiu este livro para vos dizer ou ler. Então, as minhas primeiras palavras de agradecimento são para as pessoas aqui presentes que, não obstante a intensidade das suas vidas profissionais e pessoais, por vezes bastante velozes, se prontificaram a vir partilhar comigo este momento. Agradeço também aos ausentes que não puderam estar por motivos pessoais, alguns com um sentido da pena por esse facto, mas que me enviaram e falaram palavras de incentivo e de carinho. Às vezes há dias na vida que são aventuras cheias de novidade e alegria. Hoje é um desses dias. O dia de hoje é, de certa forma, o realizar de um desejo antigo, o de escrever e publicar. E esse desejo concretizou-se de uma forma muito natural, muito lenta, muito no seu ritmo próprio, muito slow. É essa história e percurso que vou contar, tentando ser breve e misturando os agradecimentos que quero fazer. Quem me conhece bem sabe que vivo rodeada de livros, de papéis, de cadernos e caderninhos, de canetas e lápis. Isso foi assim desde sempre, desde que me conheço e me lembro de ser alguém. Desde os meus primeiros anos na casa de Lisboa, onde me recordo de folhear velhas enciclopédias de animais e maravilhas da natureza. Mas o que mais me marcou em termos de livros e histórias foram os contos e os poemas que a minha avó paterna, já muito velhinha, me contava repetidamente, sem nunca se aborrecer. As horas da minha tenra infância, passadas a ouvir, declamar e a contar contos, foram muito felizes e por isso agradeço à minha avó Cacilda, que partiu há muito e que foi quem me iniciou no mundo dos livros. Em cada casa por onde passei, vivi uma experiência de leitura nova. No primeiro ano do percurso escolar, já não vivia em Lisboa, e recordo-me de passar as tardes de chuva na casa da minha outra avó, costureira, a folhear revistas americanas de moda dos anos 50. E aquilo fascinava-me. Recortava as fotografias e fazia os meus próprios álbuns pessoais, ao jeito do que hoje chamamos de diários gráficos. Logo de seguida, com 7, 8 anos, vivi numa grande quinta no centro do país. E foi aí que descobri que já gostava de um estilo de vida slow. Embora, como é claro, o nome e o conceito não existissem nem de perto nem de longe na minha cabeça de criança. Gostava de momentos de tranquilidade e sossego, mas também gostava de brincar agitadamente como qualquer miúda.
lia debaixo das árvores e inventava as minhas próprias histórias, que escrevia nos cadernos que a minha madrinha, Maria Rita, me oferecia para o efeito. Aqui queria expressar-lhe a minha gratidão pelo facto de ser aquela pessoa que sempre acreditou que eu iria escrever e que guardava as minhas histórias religiosamente em caixinhas forradas no sótão. Ela já não está entre nós, também fisicamente, para ver que tinha razão, mas saberá isso de qualquer forma lá no lugar onde esteja. Seguiram-se os anos da adolescência e juventude e princípios da idade adulta, mais agitados, como é normal, mas muito divertidos e ricos de experiência. Agradeço agora aos amigos desses tempos. Alguns deles estão aqui presentes, mas não vou dizer os nomes, eles sabem quem são. Foram realmente muito importantes para aquilo que sou hoje. Foram anos também povoados de conversas e de livros, nos quais comecei a ganhar muito interesse pelas temáticas da qualidade de vida, do bem-estar pessoal e social, etc. Entretanto, nasceu a minha filha e os temas da educação e pedagogia ficaram para sempre no meu coração, tal como ela, a minha filha Inês, a quem agradeço apenas por existir e também por estar aqui para tirar as fotografias. Não esquecer. Neste seguimento de registro de imagens, agradeço ao meu irmão Luís que se dispôs a filmar este evento. Já em 2009, no auge do percurso profissional, num período de grande stress e correria, leio um breve artigo numa revista sobre o modo de vida slow. Nunca tinha ouvido falar em tal, mas identifiquei-me logo com o conceito. Tratava-se de uma nova tendência cultural que tentava contrabalançar, só um bocadinho, o excesso de velocidade e quantidade e stress de um mundo demasiado acelerado. Então, de maneira informal e juntamente com um grupo de amigos todos ligados ao associativismo, tivemos a ideia de formalizar os princípios do movimento slow, enquadrando-os numa associação. E assim nasceu a Associação Slow Movement Portugal. Alguns desses amigos que estiveram na origem da associação e que continuam a fazer parte dela, também aqui estão. Obrigada, Célia Lavado, Nuno Car e Maria Picoito, por fazerem parte desta história e continuarem a fazer a aventura, viver um passo de cada vez, mas sempre avançando. Em 2009, eram poucas as entradas no Google quando se pesquisava por movimento slow ou slow movement. Hoje são muitos e diversos, o que significa que o slow não se trata de uma moda superficial, mas de uma tendência que surge de uma necessidade profunda de abrandamento, e estamos convictos que a Associação Slow Portugal tem contribuído para este processo de tomada de consciência. Nesta fase, gostava de expressar um agradecimento muito especial a alguém que partiu cedo e que a maioria de vocês conheceu. Penso que já saberão que falo no Paulo. O Paulo, meu companheiro por 22 anos, que se envolveu a fundo no desenvolvimento da associação e com o qual passava longas horas prazerosas de conversa sobre o tema do slow. Muito obrigada, meu grande amigo, que acredito estarás algures a proteger-nos e a lançar para baixo pozinhos brilhantes e boas vibrações. E assim, através da associação, nasceu o site. E pelo site nasceram os textos e conteúdos, que ganharam asas e foram ao encontro da curiosidade e interesse de muita gente. Todos diferentes, pois as pessoas que se identificam com uma vida mais lenta têm diferentes perfis. Uma das pessoas a quem o nosso site chegou chama-se Bárbara Simões, que em 2015 era editora na Oficina do Livro e que, em setembro ou outubro desse ano, me surpreendeu com um convite mais improvável. Queria um livro sobre o movimento slow por achar que era uma temática com potencial e ainda não suficientemente explorada, sobretudo no mercado do livro português. E convidou-me a mim para o fazer. Então foi pelas mãos dela que a ideia surgiu e ganhou corpo. Ela esperou, com paciência e calma, que os capítulos se fossem alinhavando, transmitindo a minha visão pessoal. É grande o meu reconhecimento a ela, que não está aqui presente, mas que talvez mais logo se junte a nós no jantar cabo-verdiano, que se espera seja boa onda e não stress. Obrigada, Bárbara, por seres a mentora desta aventura, a qual por vezes se tornou menos slow e mais arrebatadora e intensiva. Cabe-me agora agradecer ao meu atual companheiro, Luís, pelo apoio incondicional que me dá, pela segurança e carinho que todos os dias demonstra, pela disponibilidade, cuidado, atenção e empenho que me dedica sempre e que espero estar à altura de retribuir do mesmo modo. Obrigada, Luís, e desculpa a indisponibilidade e as noitadas na altura de terminar os capítulos. Por fim, queria agradecer muito reconhecidamente a todos os que, por uma razão ou outra, se juntaram ao livro. São várias pessoas. O José Carlos Campos Velho, médico brasileiro de São Paulo, que sem me conhecer pessoalmente, generosamente, escreveu o capítulo sobre a Slow Medicine, que parece ser agora uma causa a que se dedica com grande paixão.
Depois há os amigos que cederam algumas fotos que constam no livro, como o Sérgio Aires ou o Daniel Monteiro, ambos antigos membros da associação. Obrigada. Queria, obrigatoriamente, agradecer ao Grupo Leia e à Oficina do Livro por apostarem em mim e queria dar os parabéns à equipa, à Carla, à Beatriz, à Rita, à Catarina e ao Vasco, pelo empenho, competência e profissionalismo que têm demonstrado ao longo do tempo e em todos os momentos. Agora, já no final, queria demonstrar o meu reconhecimento aos apresentadores do livro, a Patrícia Esteves, que se deslocou de Coimbra de propósito e que é autora de um blog denominado Uniplanet, o qual será certamente do agrado de quem se identifica com os princípios do movimento Slow. Agradeço também ao outro apresentador, o Brais Fernandes, que ainda fez uma mais longa viagem, deixou de manhã cedinho as lindas terras de Bruma da Galiza e rodou por mais de 5 horas nas estradas dos dois países, de forma a poder estar aqui hoje presente. Não esquecerei tanta boa vontade e atenção. Obrigada, amigos. E é com eles que vos deixarei de seguida. E no final, peço-vos que não saiam, pois temos um pouco de música. Alguns fatos de Coimbra para abrilhantar o momento. E com isso, tenho que me referir novamente ao Luís, por cantar para nós, e aos músicos, Álvaro Albino e Pintuais, que o acompanharão à guitarra e à viola. Muito obrigada a todos, mais uma vez. Peço desculpa se me esqueci de alguém, peço compreensão para isso. E pronto, e deixo-vos de seguida à Patrícia. Como já foi apresentado, meu nome é Patrícia Esteves, eu escrevo para um site de sustentabilidade e ambiente. Como a Raquel disse, ela conheceu o movimento Slow em 2009 e o meu site, que na altura era um blog, entretanto agora já é um site, em 2010 nós já estávamos a escrever sobre Slow Food, por isso estamos assim um bocadinho dentro também. Estes temas para mim não são novidade, porque conheço mais ou menos estes temas, mas foi com muito gosto que eu li o livro, do princípio ao fim, e está muito bem escrito, está muito interessante, para quem não conhece e para quem conhece estes temas. E o que eu vou fazer é um breve resumo do livro, para ver se vos traz alguma curiosidade, para quem ainda não leu e para quem quer vir a ler. Então, o livro, como era de esperar, começa por fazer uma breve apresentação do que é o movimento Slow, e que começou com o Slow Food. Se disser alguma coisa errada, está aqui a Raquel para refilar comigo. E então, eu vou ler aqui um breve parágrafo da Raquel que explica melhor o que é o Slow, o movimento Slow. Então, o movimento Slow representa uma cultura de valorização de um maior vagar, de uma vida mais desacelerada e sem pressas, respeitadora dos ritmos necessários para cada coisa. Porque as coisas boas levam o seu tempo, tal como está no título do livro. E então, o movimento Slow ensina-nos a desacelerar, a levar as coisas com mais tempo. E também ensina, na minha maneira de ver, a consumir de uma maneira mais consciente. Ou seja, é começarmos a questionar aquilo que nós consumimos. É, por exemplo, perguntar quem é que fez este produto. É perguntar, será que foi feito com trabalho infantil? O que é que foi posto neste alimento? Pesticidas ou é biológico? É perguntar, por exemplo, os trabalhadores receberam um salário justo? Nós normalmente esquecemos dessa parte. Quem fez a comida que chegou a nós? Quem fez os produtos que chegaram a nós? E saber se os ingredientes são sustentáveis e tudo mais. Porque também interessa também saber o que é que estamos a pôr dentro do nosso corpo para a nossa saúde. Então, para mim, o movimento Slow é como se fosse uma árvore e depois tem vários ramos que a Raquel vai apresentando aqui no livro, que acho que se calhar ainda vão aumentar com o passar dos anos. Aqui no livro, então, a Raquel fala-nos da Slow Food, como seria de esperar, que será uma oposição também à fast food, porque no nosso tempo, hoje em dia, o que ouvimos falar é sempre fast food, fast fashion. Fala-nos sobre a Slow Medicine. Eu depois vou apresentar um bocadinho mais à frente. Slow travel, slow school, slow fashion, também como oposição então à fast fashion, e o slow work. Então, a Slow Food é uma associação com sede na Itália,
quer dizer, disparate. É representado por um caracol em vermelho ou laranja, não sei se já viram o logo, normalmente é um caracolzinho. E então ele procura a diversidade alimentar. Contra esta fast food que é igual em todo o mundo, eles procuram antes que haja diversidade na comida, que haja tradições na comida, de cada, porque cada país tem as suas tradições alimentares e que não devem ser esquecidas. E então, a Raquel depois fala-nos dos princípios do slow food. Eu só vou dizer alguns, o livro tem mais, por isso vocês têm que ler. Fala no comércio local, ou seja, devemos comprar alimentos locais, ou seja, de mercados locais, de lojas, mercearias locais. Fala em comprar alimentos de época, ou seja, os legumes e as frutas da estação. Em comprar alimentos biológicos, sem pesticidas. Na ideia de termos uma horta própria para produzir alguns dos nossos alimentos, que não precisa de ser uma horta grande, basta estar numa varanda, um vaso com plantas aromáticas, por exemplo. Mas, para quem come carne, ter em atenção também o bem-estar animal, que a indústria da carne é uma indústria bastante violenta, para quem conhece, como dos ovos e dos laticínios. E depois o slow eating, que está muito na moda hoje em dia, as pessoas estão tão apressadas que no trabalho têm que comer de pé, têm que comer à frente do computador, em que nem têm tempo sequer para saborear aquilo que estão a comer. Isso então será o slow eating. É também pausar para comermos e dar-nos tempo para digerir a comida. E depois o livro está muito interessante porque depois tem sempre uma parte prática. Tem que nos dá exercícios, dá-nos receitas, dá-nos a conhecer projetos portugueses que estão ligados assim a este estilo de vida. Depois da slow food passa para a slow fashion, que é então, como eu disse, em proposição à fast fashion, com a Zara e a H&M, essas lojas em que é criar uma data de roupa e mudar modas de 15 em 15 dias, em que as pessoas vão a correr a apanhar os saltos. Usam a roupa. Há artigos que dizem que as pessoas já usam a roupa 6 vezes e depois descartam essa roupa, o que não faz o mínimo sentido. E então a slow fashion diz-nos que devemos procurar que a roupa dure, como antigamente, ter um consumo mais ético e responsável. É qualidade versus quantidade, que hoje em dia é mais em quantidade, vamos à loja aproveitar os saldos e comprar o máximo que pudermos. E aqui então é voltar como antigamente e ter roupa que dure, que tenha qualidade. Ter marcas mais sustentáveis e éticas, sem trabalho infantil, que não sei se vocês sabem, mas existem cerca de 250 milhões de crianças a trabalhar para a moda, a produzirem roupa em todo o mundo. E também devemos apoiar os pequenos produtores artesanais que fazem roupa, fazem artesanato e que também estamos a contribuir para o seu trabalho, para o seu sustento. Em vez destas grandes marcas que já são ricas o suficiente, precisamos é de apoiar os pequenos produtores. Depois passa para a slow medicine, que é a qual chama medicina sem pressa. E então é aproximar os médicos dos doentes, porque é o contrário do que é hoje em dia, que é tipo, os médicos têm 15 minutos, diga o que é, está aqui a prescrição do medicamento, já pode ir embora e venha ao próximo. Não é ouvir os doentes, é reaprender a escutá-los e é não abusar da medicação, como hoje em dia, que há muita gente a tomar medicamentos que se calhar não precisaria. Depois, passando para o slow travel, isto é assim muito por alto, vocês depois leem melhor porque isto está tudo bem explicado no livro. O slow travel é o contrário também deste turismo fast, que é tudo a correr, é tipo ver o maior número de monumentos ou de cidades no menor tempo possível. E então é um turismo slow, em que tem-se atenção às necessidades da população e à sustentabilidade do destino, que é este turismo de massas, se não tenho certeza, atenção a isso. Já dá para ver agora com Lisboa que de repente aquilo está infestado de tuk-tuks. Quando eu vim cá outro dia, aquilo havia mais tuk-tuks que pessoas, o que é um bocado estranho. E depois a Raquel dá o exemplo da troca de casas. Não sei se vocês conhecem o conceito, é que nós vamos de férias para um país
e essa pessoa desse país vem para a nossa casa. É uma troca de casas. E assim temos o contacto com a comunidade local, em vez de ficarmos num resort, como muita gente faz, que fica no resort, foi a um sítio muito exótico, mas ficou no resort e não viu nada, não falou com ninguém. Ou seja, não chega a conhecer mesmo a cultura desse país. Depois, passando para o slow work, e aqui um conceito que eu aprendi, eu conhecia, mas não conhecia assim como esse conceito, que é a pobreza de tempo. Esse foi verdadeiramente interessante. E aqui no slow work é passarmos a valorizar o trabalho que não é remunerado, ou seja, aquelas mães que estão em casa, que estão a tomar conta dos filhos, o trabalho voluntariado, o trabalho doméstico, os hobbies, é começarmos a integrá-los com o trabalho pago, porque normalmente só damos valor, a nossa sociedade só dá valor ao trabalho pago, e é começarmos a pensar que aquele trabalho também tem valor. E se fosse alguém a fazer as limpezas em casa, a tomar conta das crianças, estivéssemos a pagar essa pessoa para fazer esse trabalho, ia ser pago, e era caro. Ter uma babysitter lá, ou ter uma senhora a fazer as limpezas, ou um senhor a fazer as limpezas, isso tinha que ser pago. E então é muito interessante o conceito de pobreza de tempo, que normalmente, não é? Associamos as pessoas, só pensamos em riqueza, e aqui neste caso há pessoas muito ricas, mas que são pobres em tempo. Chegam a casa, é correr, não têm tempo para fazer absolutamente nada, têm muito dinheiro, mas depois de tempo não têm nenhum. E depois aqui a Raquel também fala num problema que é, as mulheres são as mais pobres em tempo, uma vez que quando começaram a trabalhar, ficaram com os trabalhos, ficaram com o trabalho, começaram a fazer o trabalho remunerado e ficaram ainda também com trabalho de casa, dos filhos da casa, porque infelizmente ainda não há assim. Já começa a haver mais homens a ajudar em casa, mas, ou seja, passaram a ter dois trabalhos e diminuíram ainda mais o seu tempo para elas próprias. Depois passamos para o slow school, que acho que é um tema que é da qual a Raquel gosta muito, penso eu, pelo tamanho, comparado com alguns slows. A slow school, então, é a escola, chama-lhe a escola devagar, que é o contrário da escola de hoje em dia, que é as crianças vão para a escola, decoram as coisas, chegam ao teste, põem aquilo que decoraram, próxima coisa a aprender, decorar e chegar ao teste e espalhar aquilo que aprenderam. Aqui não, é uma preocupação em compreender em vez de memorizar, ou seja, as crianças aprenderem realmente alguma coisa. Ao contrário, estarem a decorar e depois no dia seguinte é para esquecer aquilo que tiveram a aprender, às vezes, não digo toda a gente. E então, é um conceito que acho que ainda está a ser definido, foi essa a impressão que me deu, que não, ao contrário dos outros que já existem conceitos, que está a ser criado. E o que a Raquel diz é que pretende hoje ir buscar pontos de interesse de outras pedagogias que já são conhecidas, se calhar pessoas aqui que talvez conheçam, a Waldorf, a Montessori, High School, a Reggio Emilia, a Nova Escola Moderna, entre outros. E dá também o exemplo dos slow toys, que ao contrário dos brinquedos de hoje em dia, que são aqueles de plástico que duram às vezes 2-3 dias, uma semana, é criarem outra vez os brinquedos que durem, brinquedos de madeira, brinquedos resistentes, brinquedos de qualidade, muitas vezes de artesãos locais também, tal como eu tinha referido na moda. E depois, ou seja, estes eram os tais ramos da árvore do slow movement. E depois na parte 2, a Raquel leva-nos numa volta ao mundo, a conhecer umas tradições e práticas que associa ao movimento slow. Ou seja, o ritual do chá japonês, por exemplo, o dolce far niente italiano, o Hakuna Matata, que é uma expressão da Tanzânia e do Quênia que significa sem problemas, o Higa, dinamarquês, não sei se é assim bem que se diz. Higa, que está agora muito na moda, há vários livros sobre isso. A siesta espanhola, o vagar alentejano, o ócio da Grécia Antiga, e o yin yang do taoísmo, e o wu-wei, que é a não-ação. E agora, para terminar, tal como comecei, vou ler também aqui um parágrafo que achei interessante e quero partilhar. Na verdade, abrandar é atualmente uma atitude irreverente, de coragem, de mudança. É preciso ir contra a corrente dominante da aceleração tóxica que impõe a tal ditadura da urgência e do ter de constante.
é preciso ser ousado para impor limites, dizer não firmemente a tantas solicitações. E é assim que eu termino a minha apresentação e passo agora o microfone ao Brás. As coisas boas levam tempo. Tempo. Ganhar tempo, perder tempo, tempo. Perder tempo, ganhar tempo, tempo. Tempo. Ninguém quer perder o tempo. Nesta sociedade atual, não há coisa mais insultante que fazer perder o tempo a uma pessoa. Põe-se a perder direitos laborais, os direitos humanos, mas o tempo, aí é que não. As coisas boas levam tempo. Tempo. O que é o tempo? O tempo não existe. Não é tangível. Mas, sin embargo, é tão importante. Estamos numa livraria. Desde que existe a palavra, há muitos livros que se levam escritos sobre o tempo. Livros filosóficos, físicos, metafísicos, poéticos, literários. Já os antigos gregos, Parmênides e Heráclito falavam do tempo. Há 100 anos, exatamente, escreveu-se os Papalagis, essa história de um chefe de Samoa que veio à Europa e chega e conta aos samoanos como é a vida na Europa. Fala de... o homem branco e obsessionado com o tempo. Parte o dia em pedacinhos, igual que a gente parte um copo. E a cada pedaço tem um nome. Minuto, segundo, hora. E muitos segundos fazem um minuto, muitos minutos fazem uma hora. Uma coisa que eu nunca percebi. E o homem branco, ele constantemente obsessionado pelo tempo. E quando passa uma hora, ai, perdi o tempo, já passou uma hora. Sem perceber que quando remata uma hora, começa outra. Também Omar Khayyam, um poeta que eu admiro enormemente, que falava da vida, a intensidade da vida de a beber vinho. Dizia, senta-te bem, que serás mais feliz que Mahmoud. Escuta as melodias que exalam as harpas dos amantes. São os verdadeiros salmos da vida. Não mergulhes no passado, não sondes o futuro. Que o teu pensamento não vá além do momento presente. Eis o segredo da paz. Mas sei, enquanto a referências literárias, que a mim, que sempre me encheu o coração, foi uma menina. Uma menina, uma criação de um alemão que se chama Michael Ende. Uma menina que se chama Momo. Que, sei lá porquê, em Portugal é bastante pouco conhecido. Embora é um dos clássicos da literatura juvenil mundial. Momo é uma menina muito gira, miudinha. Ela não se sabe de onde saiu, não tem passado, só tem presente. Ela é um presente. Okay. É um presente. É um presente para os seus amigos. As crianças adoram jogar com o Momo. Os jogos com o Momo são fantásticos, intensos, são autênticas aventuras, grandes viagens. E os adultos também gostam de estar com o Momo. Sabem porquê? Porque o Momo sabe ouvir, sabe escutar. E então, quando a gente fala com o Momo, parece que tudo fica melhor. Mas na história, neste romance, Momo, também há outros ladrões de tempo. São os homens incêndios. São homens sempre com charutos, sempre a conduzir rápidos aqueles carros incêndios, sempre com pastas pretas. E quando chega alguém com minhas ideias e dizem, você está a perder muito tempo. Por exemplo, aquele cabeleireiro. E você demora 15 minutos a cortar o cabelo e demora 15 minutos a falar com o cliente. Para que perde o tempo? Não fale com o cliente e pode cortar mais cabelo. E assim, cria mais dinheiro. Está a perder o tempo. E além disso, você tem uma mãe. Já está velha. Já não ajuda nada. Você está a perder muito tempo com sua mãe. Meta numa residência, ganha tempo para você. E além disso, você nos fins de semana
vai visitar aquela menina, a vizinha do terceiro. Ela já tem uma cidade, está encamada, nunca vai sair da cama, nunca vai se pôr em pé. É uma perda de tempo. Piedade, caridade, o que é isso? É uma perda de tempo. E assim os homens incentos, com aquelas pestes pretas, vão percorrendo a cidade e roubando o tempo das pessoas. Eu, este momo, uma imagem que me chocou quando era criança, adorava aquele romance, e sempre pensei que era uma metáfora. Sempre pensei que era uma metáfora, até que uns anos, estando aqui em Portugal, vi num telejornal os homens da Troika a chegar a falar com o governo. E dei-me conta que os homens incentos são bem mais reais do que parecia. E, portanto, a nossa luta contra os homens do tempo também tem que ser mais do que metafórica, tem que ser real. E por isso que, desde há uns anos, eu dedico-me a caminhar encontrando muitos momos que há por aí. E Raquel, evidentemente, é uma delas. Em Raquel, eu acho que neste livro, que pode, sei lá, que pode parecer numa primeira impressão, realmente dá muitas das soluções que são necessárias para o momento presente que estamos a viver. Porque começa-se para onde se começa, com as atitudes, com as propostas, com os conteúdos que a Raquel claramente expressa no livro, acho que encontramos respostas a praticamente tudo. A primeira é que muitas vezes parece que vivemos dissociados entre as nossas atitudes individuais, comportamentos individuais e a sociedade. Não. São duas partes da mesma moeda. E então, Raquel, acho que, contexto itinerário, muito, muito obrigado, Patrícia, por fazer este resumo. Realmente, em cada um dos tópicos, vai falando de como cada pessoa tem muito para fazer. Tem muito para fazer nos seus segundos. Porque a vida são só segundos. São voltas e ventoinha. Uma atrás da outra. E então, cada pessoa pode decidir viver, ok, olha, vejo passar a ventoinha, ou pode aproveitar cada um desses segundos. E essa é a proposta que a Raquel faz. Para si próprio, para se encontrar bem consigo próprio, com os seus amigos, com a sua gente, mas também ao mesmo tempo para ter uma postura social. Embora que seja na minha quintinha, ok, mas eu consumo responsavelmente. Consumo responsavelmente, ou seja comida, seja qualquer das questões. Os nossos comportamentos têm sempre as duas dimensões. E é questão de cada pessoa decidir que, se isso vai comigo ou não, é para que não consigo, não. As pressões de fora. É que fala Raquel. Temos as duas coisas ao mesmo tempo. Gosto muito do livro, porque o livro, eu acho que a editora se equivocou. Tenho que dizer uma coisa. Porque uma editora, normalmente, preferia fazer muitos livros diferentes para vender muito mais. E aqui, realmente, foi bastante pouco inteligente, porque num só livro fez um grande compêndio e então só vai vender um livro. Podia vender 15 e fazer uma série completa. Porque, realmente, da slow food, da slow fashion, da slow school, da slow travel, da slow medicine, da slow city, da slow planet, da slow design, da slow work, da slow people, olha, não dá para um catálogo. Dava. Não, e realmente no livro há conteúdo suficiente, porque cada um dos capítulos acho que está bastante bem resumido, acho que está bastante bem contextualizado, e da coisa da que gosto mais deve ser que é didático, porque muitas vezes estamos a ler livros e então começam com referências, a cena que estão para ir para fora e ficamos perdidos. Então, normalmente, quando estás a ler um livro e te falam de pedagogia Waldorf, de Montessori, High School for Radio Media, do movimento da escola moderna, metodologia de educação e formação de adultos, a fórmula Moore, de Ruben Alves, de taoísmo, budismo, feng shui, yin yang, yoga, Uwa, de Snoslin, a cesta mediterrânea, o dolce niente, fale niente italiano, a sabedoria alentejana, o Wei Wei, o coaching, o ritual do chá, educação estilo grego antigo, e as citas de António Machado, Ricardo Reis, de Provérbios Árabes, de Carlo Petrini, de Carlos Campo Velho, de Sócrates, de Bahá'u'lláh, do Príncipe Sinho, de Fernando Pessoa, de Winston Churchill, de Martinha da Vila, de Winnie the Pooh, de Lao Tse, de John Monge, de Agostinho da Silva, de Jorge Cruz, de Mahatma Gandhi, de Alberto Cairo.
é para ir para fora. E, normalmente, quando estás a ler um livro destes e aparecem palavras em estrangeiro, ficas perdido. É pá, já não consigo. E aqui, realmente, acho que a mestria deste livro é que o que conhece, conhece melhor. Reconhece-se. E o que não conhecia, começa a conhecer. Porque não se cita uma filosofia árabe ou hindu e se fica aí, olha, compreendo ou não compreendo, senão que se põe exemplos cercanos, compreensíveis, acessíveis. Os protagonistas são as vacas. Vacas, gatos, exemplos da vida cotidiana que fazem que essa informação erudita, complexa, teórica, seja compreensível aos nossos olhos. E, nesse sentido, acho que outra coisa que é bastante interessante é que, normalmente, estes livros de autoajuda, veja por aí, quase todos são livros anglo-saxões, em escritos em inglês, mentalidade anglo-saxona. Este livro não está escrito para os anglo-saxões. Então, os exemplos, os nomes, as cenas cotidianas são reconhecíveis. Não tens que fazer uma metáfora, uma translação. Compreendes? Compreendes o cheiro do coentro? Compreendes todos os exemplos das receitas, dos caminhos, do crochê, etc, etc. É uma sociedade na que nós reconhecemos. E é uma maneira de apresentar os exemplos que também é próxima. Então são valores e atitudes que compreendemos. Portanto, agradeço que seja um ponto de vista europeu, um ponto de vista mediterrâneo, atlântico, lusófono e absolutamente acessível. E por isso digo que acho que a didática é uma das características que, do meu ponto de vista, é o mais interessante. Desde o ponto de vista estilístico ou formal, o livro tem, são três livros ao mesmo tempo. Mais uma vez, um grande erro por parte de editor. Porque, por um lado, tem teoria. Tem teoria realmente que não conhecer, aprende, compreende e atopa, reencontra referências para saber mais. Desde o ponto de vista prático, cada grande capítulo tem uma parte prática. Para que não pense que isso são só cenas que ficam no ar, sino uma parte prática e aplicável. Não uma parte prática que significa, ou seja, então você tem que ir a, sei lá, às vezes há exemplos de cozinha macrobiótica, que põe uns exemplos que não estão ao acesso de qualquer um, né? Mas aqui o exemplo que põe a Raquel, todos estão ao acesso de qualquer um. De qualquer pessoa. Homem, mulher, criança, velhote, qualquer pessoa. São exemplos factíveis. E depois tem uma parte que é romance. É um relato. Não é nem teoria nem prática, são vivências. Vivências, como dizia antes, que são como um espelho de nós próprios. Que compreendemos. O livro começa como um romance de um almoço. E acho isso que, que são as grandes contribuições da Raquel. E a mensagem? A mensagem qual é? A mensagem é que não faz falta fazer grandes coisas. Faz falta ter atitudes claras, perspectivas enraizadas. No começo do livro fala, cada quem tem que pôr os seus próprios limites. Eu não vou dizer quais são. Cada quem tem que saber que coisas te chateiam. Busca onde tens que pôr o limite. E se calhar, hoje pões o limite aqui e amanhã pôs o seu limite. Então, é cada quem. E a importância das atitudes e das perspectivas. E já a última coisa para assinalar é que muitas vezes, quando estamos falando destes contextos de mudança, é muito fácil cair na queixinha. É muito fácil falar anti, contra. E acho que um dos grandes, para mim, o mais grande valor deste livro é que é positivo. O barulho fica aí para ir lá fora, mas não está no livro. Cada quem sabe qual é o barulho, quais são as coisas que chateiam, mas não estão no livro. No livro é só alegria, é construído, é bom, é way. Portanto, muitos parabéns, Raquel,
E espero que seja justiça. Eu acho que vai haver um grande futuro e Val tem que fazer a série completa. Está combinado. E acho que agora é o momento, já que estamos a falar, de fazer as coisas devagarinho. Por certo, hoje, quando viemos a conhecer aqui, viemos devagarinho, não foi? Mas isso não é slow. Não é slow. O carro andava devagar, mas o coração, isso não é slow. Slow também pode ser rápido. Eu a Raquel só conheço há 15 dias. É slow. E quero dizer que, para, já que estamos a falar de tempo e suspender o tempo, acho que podemos desfrutar de um património da humanidade que sabe suspender o tempo, não é? Avante, música. Thank you.
Portanto, vamos fazer agora aqui três ou quatro fatos sobre este. Vamos fazer para já, para começar, o É Preciso Acreditar, com letra de Lionel Neves e música do Luís Góes. É preciso acreditar que o sorriso de quem passa é um bem para se guardar. Quero o ar ou o sol de graça que nos vem alumiar, com amor alumiar. É preciso acreditar que a canção de quem trabalha é um bem para se guardar, que não há nada que valha vontade de cantar, a qualquer hora cantar. É preciso acreditar que uma vela longe solta é um bem para se guardar, que se um barco parte ou volta passará no alto mar, e que amigo alto mar. É preciso acreditar. É preciso acreditar que esta chuva que nos molha é um bem para se guardar, que sempre há terra que colha um ribeiro a despertar, por um pago a despertar. Temos a Viagem de Acaso, com letra e música também do Luís Góes. A verdade é que a
terra é que sabia desse barco de esperança que não veio. Todos vão na viagem que fazia com a morte e o acaso de permeio. Sem Sombras, que é a música do Nuno de Guimarães e a letra de António Torrado. Thank you.
as ondas. Meu amor vai sobre o mar. Meu amor vai sobre as ondas. Thank you.
juntar quem padece de tal nostalgia. E tanta gente viesse sem sonhos nem prece e sem rebeldia. Talvez a lava sofresse e a pedra dissesse adeus, poesia. Distribuído. Está ali.
Obrigado.